Jefferson Rodrigues, Patrulha do Consumidor. E hoje estamos no Conjunto Primavera, na casa do nosso amigo Valdeir. E o que está acontecendo com o Valdeir é algo que, infelizmente, está acontecendo com muitas pessoas. E é importante que você que está nos assistindo, você venha estar atento. Valdeir, você contratou uma empresa, um despachante, para obter um crédito para comprar a sua moto. Foi isso? Isso. Eu encontrei eles na internet, né, o anúncio deles. Aí fui entrar em contato com o vendedor. E o vendedor me explicou que como o meu score estava alto, estava bom, que provavelmente era fácil de aprovar o financiamento da moto. E como eu precisava para trabalhar, né, para ir para o serviço, aí eu fui lá no escritório deles e assinei o contrato. E o rapaz falou que eles teriam 6 meses para ficar tentando. A cada 15 dias eles ficariam tentando para ver se aprovava. Aí nessa tentativa deles era em bancos diferentes, para ver se os bancos aprovavam o meu financiamento. E isso tem quanto tempo? Foi em outubro de 2020. Então tem mais de um ano isso. Sim, mais de um ano. Você pagou à vista ou foi parcelado? Não, eu paguei os R$800 à vista. Eles falaram que quando vencesse o prazo, eles devolveriam 50% desse valor. Então ele foi vencido. Foi em outubro, então foi vencido em abril de 2021. Tem aqui esse contrato que diz: o contratante declara expressamente e está ciente do que o objeto, o presente instrumento, constitui atividade de meio, não oferecendo garantia de resultado. Na hipótese de negativo ou de não aprovação do financiamento em sua integridade pelas instituições financeiras e após a contratada exaurir todas as tentativas do cliente, a contratada restituirá ao contratante a quantia correspondente a 50% dos valores pagos. E até hoje eles não têm nenhuma previsão. A previsão deles é para me devolver em dezembro. Eles falaram aí é brincadeira. Dezembro? Isso. Eles começaram a jogar, você procurou eles praticamente há 11 meses atrás e eles foram jogando para frente. Sim, sempre a data deles é bem longa. Aí eu sempre falava, não, para essa data eu não quero, porque vai demorar. Para matar a pessoa de cansaço. Qual é o seu sentimento, Valdeir? É revoltante, né? Eu fico revoltado, porque eu preciso do dinheiro. Esse dinheiro não caiu do céu para mim, não. Eu trabalhei para conseguir ele. Estamos juntos, Valdeir. Estamos. A Patrulha do Consumidor vai estar indo lá junto com você e vamos estar lutando em favor do seu direito, ok? Vem com a gente. Estamos aqui na Fama, na Avenida Bernardo Saião, onde nós vamos agora na empresa de financiamentos para ver essa questão do nosso amigo Valdeir. A Patrulha do Consumidor é isso aí. Vai em loco para resolver em favor do nosso consumidor. Foi aqui mesmo, Valdeir? É aqui mesmo. Vamos ver. Então vamos entrar lá agora para resolver a situação. Com licença, Jefferson Rodrigues, Patrulha do Consumidor. O responsável para nos atender. Está lá dentro? Podemos entrar? Com licença. Jefferson Rodrigues, Patrulha do Consumidor, tudo bem? Viemos aqui para resolver uma situação. Qual o seu nome? Doutor Yuri. Ah, o senhor que é o advogado da empresa, advogado, né? Advogado da empresa. E o seu nome? Meu nome é Francis. Francis, nós estamos aqui. Você lembra do Valdeir, Francis? Lembro, sim. E nós viemos aqui para resolver uma situação com ele. Podemos sentar e resolver essa situação? Claro, vou entender o que está passando e nós vamos resolver. Bem, já que já foi resolvida a questão, né, que já foi assinado aqui o distrato, ficou bom para você, Valdeir? Sim, ficou bom. Gostaria até de agradecer à Patrulha do Consumidor por me auxiliar aqui. Muito obrigado. E para a empresa, e eu quero aqui destacar que o nosso objetivo não é estar aqui denegrindo a imagem de ninguém, é resolver a questão do cliente. E fomos também, não posso deixar de falar, muito bem recebidos aqui pela empresa. Ficou bom também para a empresa? Excelente, quero destacar também a forma de abordagem que foi feita pela Patrulha do Consumidor, muito cordial. E vocês sempre serão bem-vindos aqui na nossa empresa. É, a empresa tem esse viés de solução para todos os clientes. Antes, a data seria para o final do ano. E agora o pagamento será para próximo, menos de 30 dias. Então,
a empresa está atendendo sim e atendeu o seu pedido, não é verdade, Valtteri? Sim, atendeu. Você está satisfeito? Estou satisfeito. Gostaria de agradecer também à empresa por ter me atendido bem aqui e agradecer vocês por me auxiliar. Para a empresa ficou muito bom essa forma que foi feito esse acordo, não é verdade, amigo? Ou não? Ficou bom? Sim, claro, ficou bom. A gente sempre busca entender as formas de solucionar o problema do cliente, né? Até porque o interesse do cliente também é o nosso, que haja aí a liberação que ele está buscando. Ótimo, então. Então, se ficou bom para o Valtteri, se ficou bom para a empresa, Jefferson Rodrigues, do Patrulha do Consumidor.